Farmácias no Acre têm até 2017 para se adequarem à lei federal que exige a presença de um farmacêutico em tempo integral. Detalhes você acompanha na reportagem de Wesley Moraes. Mariana é farmacêutica há 4 anos. Ela conta que nesse tempo encontrar clientes que compram medicamentos de forma errada é muito comum. Tem muita gente que chega aqui, como por exemplo, querer tomar um antibiótico, você está sentindo apenas uma dor de garganta. Entendeu? Tem, não sei, com ausência de febre, e é nada mais do que apenas uma inflamação, não uma infecção. Para evitar este tipo de situação, a lei federal obriga os estabelecimentos a contar com farmacêuticos em tempo integral. Além disso, farmácias e drogarias passam a ser consideradas unidades de saúde. Esses locais, por exemplo, podem participar de campanhas de vacinação oferecidas na rede pública. A importância do farmacêutico aqui, ela se torna fundamental. Pela forma da gente estar orientando a administração, a sua automedicação, a interação medicamentosa, assim como a classe de interação de informação, tanto farmacêutico como médico. A lei começa a valer em 40 dias. No Acre, um termo de ajustamento de conduta, TAC, prorroga esse prazo até 2017. O principal motivo é a falta desses profissionais no mercado. Mesmo assim, a norma pode gerar o fechamento em série de farmácias menores, já que o custo desse profissional não sai por menos de R$ 2.000.